Bom, pessoal, eu vou fazer uma solda agora usando o curto-circuito numa vertical ascendente numa junta angular. Uma junta T, né? Uma junta angular. É, uma das dificuldades de se fazer uma solda dessa é o acesso à junta. Esse acesso aqui, ó. Para mim ter um acesso, nessa situação aqui, eu preciso de uma distância do bico de contato mais curta. Então eu vou trocar o bocal. Vou colocar esse bocal aqui, deixando o bico de contato para fora mesmo, exatamente como vocês estão vendo aqui, ó. Isso vai permitir que eu possa aproximar mais o bico lá no canto, fazer a solda chegar mesmo no canto aqui. O movimento é como se fosse um V invertido. Vou fazer isso, sempre fazendo aqui a letra V. Vamos lá?